Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a mais um Deathmatch aqui no canal do Aki, mais um prazer ter vocês comigo. E galera, eu agradeço já de cara pra todo mundo que apoia o canal financeiramente, isso ajuda demais. E pra quem não sabe por que eu estou falando isso, pra quem não conhece o Deathmatch, Deathmatch é onde eu reúno todo mundo que apoia o canal financeiramente de alguma forma, coloco numa batalha aqui e o vencedor dessa batalha pode escolher uma key que vai estar na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo tem uma lista de keys, lista de jogos lá que você clica, dá uma olhada lá na lista, e o ganhador daquele vai poder escolher um daqueles jogos, vou passar pra ele pelo Discord, tá bom, galera? Galera, eu realmente aprecio muito o apoio de vocês, tem ajudado demais, principalmente neste momento que, enfim, vários de vocês sabem que eu estou desempregado, a coisa tá feia, bem feia, eu diria. Mas é isso, é um prazer estar criando conteúdo aqui pra vocês. E vamos sempre continuar, tá bom? Então, esse é o Deathmatch do mês de maio. Enfim, sucesso a todos, boa sorte a todos. E se eu pudesse, eu daria um jogo pra cada um, mas infelizmente não dá, galera. Então, vamos fazendo assim devagar, tudo bem? Tá todo mundo participando aqui. Deixa eu abrir a tela rapidinho pra vocês. Olha só, galera. Tá todo mundo participando aqui. Bolter, Kelson, Frederico, enfim, todo mundo que apoia, todos os membros, todos os subs, todos os padrinhos estão aqui, tá? Agradeço cada um de coração aqui. E lembrando que esse jogo aqui é o Galimulator e aqui o último a sobreviver, o último desses que iniciaram aqui, será o ganhador. Cada nação aqui, cada um desses é uma nação, né? Tem algum tipo de fé, de aliança e tudo mais. Então, o Frederico aqui, por exemplo, ele faz parte do baleísmo, tá vendo? O ilismo. Ah, galera, vamos lá. Boa sorte a todos. Let's go.
Ok, galera, ok. O ganhador do Deathmatch de maio é o senhor Gustavo Leonardo. Parabéns, meu querido. Bom, fala comigo lá, você já sabe como que funciona tudo. Afinal de contas, você já tá apoiando o canal já tem muito tempo, né, galera? Galera, espero que tenham gostado de mais esse Deathmatch aqui no canal. Espero vê-los nos próximos também, tá? Muito obrigado por ter assistido. Aquele abraço do Aka e... Tchau, tchau.